Fala galera, beleza? Eu sou o Gabriel e no vídeo de hoje vim trazer aqui para vocês as 5 melhores músicas da trilha sonora do filme Alerta Vermelho, um filmaço novo na Netflix e tem uma trilha sonora incrível e vim trazer aqui para vocês. Já aviso que esse vídeo tem spoilers, se você ainda não assistiu o filme, fica com esse aviso e também eu fiz uma playlist no Spotify que o link tá na descrição e no comentário fixo junto com as minhas redes sociais para você poder conferir todas as músicas, beleza? Disso tudo, vamos pro vídeo? A primeira música que eu trouxe aqui é a música Sabotage, da banda Beast Boys, que toca logo no início do filme, né, nas primeiras cenas ali de ações, quando a gente vai vendo ali o Hartley, que no caso é o The Rock, perseguindo ali o Booth, né, que no caso é o Ryan Reynolds, depois que ele roubou o primeiro ovo ali da Cleópatra e começa a tocar tudo isso depois que ele começa a pular pelos postes lá. É uma música bem bacana, eu curti muito, então escuta um trechinho dela aí. Já a segunda música que eu trago aqui pra vocês é a música Época, da banda Gotham Project, que toca no momento quando Hartley põe a máscara dele e vai lá pra festa do Sotovote, né, que é lá o vilãozão, e aí ele encontra o Ryan Reynolds vestido de garçom e os dois conversam lá e tá tocando essa música de fundo, então escuta um trechinho. Pero renacerá. Já a terceira música dessa lista aqui é a música Amado Mio, do Pink Martini, que toca justamente no momento em que a gente vê o Hartley, né, o The Rock, dançando tango ali com a Bispo, no caso, a Gal Gadot, e eles fazem toda uma dança toda sensual ali, enquanto eles discutem o plano, né, depois do plot twist. Enfim, é uma música bem bacana, então escuta um trechinho. Amado Mio. Galera, antes de eu trazer as duas últimas músicas, não esquece de se inscrever aqui no Maratonando se você estiver curtindo esse vídeo aqui, porque isso me ajuda muito no meu trabalho aqui no YouTube e também, claro, me ajuda muito a alcançar a meta de 100 mil inscritos. E eu tô sempre trazendo esse tipo de vídeo de 5 melhores músicas de filmes da Netflix, séries da Amazon, séries da HBO, então se inscreve aí se você curte esse tipo de vídeo, se te ajudou, beleza? Já a quarta e penúltima música desse vídeo aqui é a música Perfect, do Ed Sheeran, que aparece no filme, foi uma das grandes surpresas e foi uma das melhores cenas do filme inteiro, que no caso a gente vê que estão entregando ali os 3 ovos da Cleópatra pra princesa lá. E aí o Ed Sheeran aparece, tem um ataque de violão ali, começa a bater em todo mundo e ele tava tocando essa música. Então escuta um pouquinho dela aí. E por fim, a última música desse vídeo é a música Notorious B.I.G., do Notorious B.I.G., que toca no final do filme, né? Quando a gente vê que depois que o Booth apareceu e recrutou o Hartley e a Bispo pra fazer um golpe em conjunto ali, os três. Enfim, é uma música bem bacana, então escuta aí. E bom, galera, esse foi o vídeo de 5 melhores músicas do filme Alerta Vermelho. Comenta aí se você curtiu o filme, se você não gostou, qual foi a sua música favorita aqui dessa lista ou do filme. E é isso, eu vou ficando por aqui, não esqueça de se inscrever aqui no canal para não perder vídeos como esse e de me seguir no Instagram, que tem um conteúdo bem diferente também, beleza? Disso tudo, eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.